Seja bem-vindo a mais um episódio da nossa consultoria gratuita, uma live de perguntas e respostas que eu faço no meu Instagram toda quarta-feira às 19 horas. Meu Instagram é @marinovinicius, @marinovinicius. E nesse momento, tu está assistindo a gravação dessa live e tu pode ter a oportunidade de me fazer perguntas, tirar tuas dúvidas comigo toda quarta às 19 horas no meu Instagram. Lembrando, @marinovinicius, tudo junto, certo? Vamos então para a primeira pergunta de hoje. Da Mila Borges. O que eu devo pesquisar antes de abrir uma conta na corretora? Então vamos lá. Primeiro vamos entender o que é uma corretora, tá? O que é uma corretora de valores? Uma corretora de valores é somente uma ponte que liga um investidor ao investimento. Então muitas vezes a gente fica com uma barreira gigantesca. Poxa, por meio de qual corretora eu invisto? Como que eu faço esse investimento? Poxa, qual corretora é melhor? Qual que é mais segura? Quando, na verdade, esse é um detalhe. Eu não estou desmerecendo essa decisão, mas esse é um detalhe que ele não deve ser um impeditivo para tu começar a investir. Por quê? Deixa eu te explicar. Uma corretora, ela é somente o veículo que te possibilita chegar até um investimento. Quando tu investe o teu dinheiro, nunca, absolutamente nunca, o teu dinheiro fica na corretora. O teu dinheiro ele vai ser custodiado em algum outro lugar. De forma que, por exemplo, se uma corretora vira falir, vira quebrar e tu estiver investindo por meio de uma corretora, o teu dinheiro que está investido ele não está na corretora. Não acontece absolutamente nada contigo. Tu só tem que pedir uma portabilidade dos teus investimentos para uma outra corretora, tá? Basicamente, qual o teu risco investindo por meio de uma corretora? É só o único dinheiro que tu vai estar... com risco, digamos assim, poxa, caso a corretora quebre, eu perco meu dinheiro, eu posso perder, só se tu tiver com dinheiro parado na conta na corretora. Se tu não tiver com dinheiro parado na conta na corretora, zero risco, zero estresse, zero problemas, tá? Mas vamos lá, o que eu devo pesquisar antes de abrir uma conta na corretora? Basicamente, o que me faz escolher uma ou outra corretora? A primeira coisa que eu gosto é analisar o tamanho da corretora. Por quê? Porque corretoras de valores que são maiores, que são mais conhecidas, elas têm uma estrutura de atendimento, de suporte, de plataforma muito melhor que pequenas corretoras, né? Porque ela justamente é uma empresa maior. Então eu gosto de escolher uma ou umas entre as maiores. E aí, quais são as maiores? Eu vou te apontar nomes aqui, tá? Não tenho parceria com nenhuma corretora. As que eu uso são a Clear e a BTG Pactual Digital, ou BTG, a corretora do BTG Pactual, que se chama BTG Pactual Digital. E basicamente eu invisto pela Clear por quê? Por causa da taxa zero para eu investir em absolutamente qualquer coisa. Foi na época, em 2015, 2016, por aí, foi a primeira corretora que isentou a taxa de corretagem, que é uma taxa que a gente tem que pagar para investir em ações, para investir em fundos imobiliários. Ela foi a primeira a isentar. Então, por isso, eu fui investir na Clear. Na verdade, eu fui investir antes porque a Clear tinha a menor taxa de corretagem. Aí, depois, ela foi a primeira a isentar a taxa de corretagem. E, até hoje, algumas das grandes corretoras cobram, por exemplo, a maior corretora do país cobra R$18,90, R$18,90, por ordem de compra ou venda de ações. Então, se eu quiser em um dia ir lá e comprar 10 ações diferentes, eu vou pagar R$ 189 só de taxa para comprar. Se daqui a alguns meses eu quiser vender 5 ações, eu vou ter que pagar R$ 18,90 por cada venda que eu fizer. Sendo que eu investindo pela Clear ou pela corretora do próprio Banco Inter, que é um banco digital que tem uma corretora, eu não precisaria pagar taxa nenhuma, tá? Então, basicamente, o primeiro ponto que eu levo em consideração é o porte da empresa. Então, eu vou escolher uma entre as maiores. Eu invisto pela Clear e pelo BTG Pactual Digital. Fora essas duas, quais são as outras opções? Tem a XP Investimentos, tem a Corretora Rico, tem a Orama, tem a Isinvest, tem... mais ou menos é por aí. Essas quatro mais a Clear e o BTG Pactual Digital... e eu não sei se eu falei, mas a corretora do Banco Inter. Então aqui tem 7 opções já para escolher. E aí dentre essas opções eu vou ver, primeiro a questão de taxas, tá? Porque basicamente elas são veículos para eu investir. Então nas corretoras, em praticamente todas elas oferecem a mesma coisa. Então o que vai mudar para mim? Se elas oferecem a mesma coisa, o diferencial que uma tem em relação à outra é ínfimo, é muito pequeno, eu vou escolher aquela com as menores taxas.
E aí, como é que eu descubro quais são as melhores taxas? Toda corretora, ela tem uma aba no seu site que é preços e taxas ou custos operacionais. E aí naquela aba ali do site eu consigo ver quanto que a corretora cobra, se ela cobra taxa de corretagem, por exemplo. Quanto que a corretora cobra para eu a taxa de corretagem de ações? Quanto que ela cobra, se ela cobra, como taxa de corretagem para eu investir em fundos imobiliários? E eu consigo ver toda aquela tabela de preços. E eu comparo e escolho aquela que tem menos custos. Então, hoje, quais as que têm menos custos? A corretora Clear e a corretora do Banco Inter. São as duas que têm taxa zero para investimento em ações. Todas as outras, elas cobram, em alguma medida, taxa de corretagem. Algumas cobram muito, outras cobram pouco, tá? Aí, o que mais eu vou levar em consideração além das taxas? Uma outra coisa que eu posso levar em consideração é a experiência do usuário. O que é a experiência do usuário? Se é fácil, se é simples eu investir por meio daquela corretora. Por exemplo, tem uma grande corretora, eu não quero falar mal, tá, gente? Mas tem uma corretora que eu abri conta alguns anos atrás e eu não tive uma experiência boa, não consegui me achar naquele negócio, que foi a corretora da Modal Mais. Que eu abri conta, não sei como é que tá hoje, não tenho nem ideia, mas na época, poxa, nem se fosse taxa zero, só lá eu não investiria por lá, porque eu não conseguia me encontrar naquele negócio. Eu tinha que falar com o atendimento, eu não conseguia achar onde era atendimento, porque a plataforma ela não era amigável, entende? Eu não conseguia navegar ali com tranquilidade. Então esse é um outro ponto para pesar. Mas fora a corretora do Modal, eu nunca tive nenhum problema com outra, eu nunca achei ruim outra corretora. E um outro ponto, que aí dependendo da forma como tu investe, é, por exemplo, os serviços que são oferecidos pela corretora. Por que que a maior corretora do país cobra uma taxa de corretagem tão grande? Porque eles oferecem vários relatórios de recomendações de investimento. Eu, como não sigo isso, eu não entrego o meu futuro nas mãos de outra pessoa, eu tomo minhas decisões de investimento, eu não preciso disso. Então, se eu não preciso desses serviços, eu vou pagar menos taxas. Então, basicamente, se tu quiser investir como um investidor, como uma investidora sempre em alta, o que eu diria para tu analisar? Primeiro, o porte, o tamanho da corretora, e depois tu escolhe e filtra pelas melhores taxas. E aí tu abre a conta, abrir uma conta em uma corretora é 100% online, 100% gratuito, em minutos tu consegue abrir a conta, porque tu informa teus dados, rapidamente o site ele cruza com os teus dados na Receita Federal, já faz a abertura de conta, tudo legal, tudo 100% online, gratuito. E basicamente, se tu abrir uma conta em uma corretora e tu não fizer mais nada, a tua conta vai ficar parada, não vai ter gerar custo, não tem problema nenhum, é custo zero, tá? Então, o que pesquisar antes de abrir uma conta na corretora é justamente isso. Se tu quiser entender mais, eu te dei um grande resumo aqui, tá? Se tu quiser entender mais sobre corretoras de valores, qual o nível de segurança, qual o nível de risco, a quem tu recorre se porventura um dia tu tiver algum problema, quais são as melhores, como abrir uma conta na prática com a tela do computador, eu tenho uma live no meu canal no YouTube, o nome do meu canal no YouTube é Vinícius Marinho, tá? Eu tenho uma live lá que eu deixei postada, que o título dela é Live Hashtag 033. Live Hashtag 033. Nessa live eu falo tudo isso. Qual é a diferença de um banco, uma corretora, como abrir conta na prática, quais são os mecanismos de proteção e garantia dos investidores, muita coisa tu vai ver lá. Tudo teoria e prática. Tu vai sair dela 100%, com 100% de segurança para abrir uma conta em uma corretora, tá? Aí terminando essa nossa live aqui, tu pode ir lá e assistir este vídeo, tá bom? IQOption não é corretora, tá? Tudo bem, é uma corretora, mas é para especulação, não é para investimento. Aqui não tem day trade, aqui não tem especulação. O nosso foco aqui é fazer o dinheiro trabalhar por nós e para isso a gente ter liberdade, mais tempo e não dedicar tempo para investir, tá? Então a IQOption não se enquadra nisso. Onde começar a investir? Renda fixa ou bolsa de valores? Onde começar a investir? Em ti. Esse é o primeiro ponto. No momento em que tu precisa, olha só, no momento em que tu precisa optar por uma coisa ou outra e tu vai tomar uma decisão com base no que alguém está te falando, tu não pode começar a investir ainda, não chegou a hora ainda de começar a investir. Primeiro tu tem que aprender a investir. Aprendendo a investir, tu vai fazer o quê? Um planejamento dos teus investimentos. Se tu tem R$0 investidos, o que que tu vai ter que fazer?
O primeiro passo para qualquer pessoa é formar uma reserva de liquidez. Então, eu vou ter uma reserva de dinheiro, uma reserva financeira, onde eu vou investir esse dinheiro não para eu ter rentabilidade, mas para eu ter segurança durante momentos que podem vir como emergências, como necessidades. Por exemplo, surgiu uma doença na família, eu preciso de um dinheiro. Bati o carro justamente no dia que eu não tinha seguro, que eu não estava segurado, que quase aconteceu comigo. A única vez que eu quase bati o carro foi justamente o único dia que eu estava sem seguro, estava indo para a vistoria, inclusive. Então, tu vai ter esse dinheiro para tu usar no curto prazo, caso tu precise. Formando essa reserva, depois tu pode planejar os teus investimentos e aí, planejando os teus investimentos, montando a tua própria MAGAR, ou seja, a tua MAGAR, ou seja, a carteira de investimentos do investidor sempre em alta, que lá tu vai investir em renda fixa e renda variável são os investimentos da bolsa, aí tu vai montando a tua carteira de investimentos com foco no longo prazo. Mas assim, a pergunta correta não é onde começar a investir, renda fixa ou bolsa? A pergunta correta seria como eu começo a investir? Como que eu te respondo isso? Primeiro tu investe para o curto prazo, depois para o médio prazo, depois para o longo prazo. Curto prazo e médio prazo, tem que investir em renda fixa. Bolsa de valores é somente com foco no longo prazo. Não existe investimento na bolsa com foco no curto prazo. Isso não é investimento, isso é especulação. Aí tu vai trabalhar para ganhar dinheiro, tá? Aí não é o meu jogo. Meu jogo é eu fazer o dinheiro trabalhar por mim. E isso me dá mais liberdade, mais tempo e mais qualidade de vida. Esse é o meu jogo, tá? E aí, essencialmente, o bolsa de valores é para o longo prazo. Então, depende do teu estágio. Tu já investiu para o curto prazo? Tem alguma coisa que tu quer fazer nos próximos 2, 3 anos que tu vai precisar resgatar o dinheiro dos teus investimentos? Se sim, tu tem que investir em renda fixa primeiro. Aí depois tu investe com foco no longo prazo, tá? Então, onde que tu começa? Depende do teu estágio. Depende de quanto dinheiro tu tem, depende de quais são os teus objetivos e de como tu planeja os teus investimentos, tá bom? Comecei hoje a ver sobre ações, o que indica, o que fazer. Primeira coisa que eu te indico, nunca pergunta o que fazer para ninguém, nem para mim. Não confia em ninguém que te recomenda qualquer coisa, qualquer tipo de investimento. Tu tem que ter domínio, tu tem que aprender a investir. Senão tu nunca vai ficar tranquila, tu nunca vai ficar segura e tu sempre vai depender de outras pessoas que não, possivelmente, não te conhecem e tu tá entregando o teu futuro para elas. Porque o dinheiro que tu vai investir vai determinar as tuas possibilidades ou as tuas limitações. Basicamente é isso, primeiro tu tem que aprender. Depois que tu dominar, que tu tiver um método de investimentos, que tu souber escolher as tuas próprias ações, aí tu vai lá e investe. Mas um ponto de atenção, nunca, jamais invista somente em ações. Jamais, senão tu não vai conseguir estar sempre em alta. Senão tu não vai conseguir ter rentabilidade consistente. Se tu investir somente em ações, tu vai perder 50% do teu dinheiro quando as ações caírem 50%. Se tu quer investir com segurança, tranquilidade e resultado consistente, aí tu precisa combinar investimento. Qual investimento é mais arriscado? Opções binárias, Nike Option, ou investir na bolsa? Gente, vamos lá. Opções binárias ou Nike Option ou investir na bolsa. Vamos lá. Opções binárias não é investimento, é especulação. Tá? Basicamente, tu tá fazendo um par de moedas e tu tá especulando naquilo, tu não tá investindo. Então, é a mesma coisa que eu pegar uma maçã e uma banana e eu te disser assim, ó, qual fruta é melhor? Eu não posso comparar uma maçã com uma banana. Ah não, as duas são frutas. Tá bom, e se eu prefiro maçã e tu prefere banana? E aí, qual que é a melhor? Como que a gente chega num denominador comum? Então tem coisas que são incomparáveis. Se tu comparar uma especulação com investimento, não funciona, não tem como, entendeu? Não tem como comparar. Por quê? E além disso, tá? Tu pode investir de forma extremamente arriscada. Ou tu pode investir de forma segura. Então, se tu quiser comparar, o que é mais arriscado? Especular com opções binárias ou especular com a bolsa? Isso é uma coisa. Agora, investir na bolsa ou especular, sempre um investimento vai ser menos arriscado, ou seja, mais seguro do que uma especulação. Desde que tu saiba investir da maneira certa. Se tu combinar os investimentos, ao invés de investir somente em ações, achando que a bolsa de valores é só ações, se tu combinar os investimentos, aí tu potencializa a tua segurança investindo na bolsa. Porque aí tu consegue lucrar não só quando as ações estão em alta. Porque tu não investe só em ações.
Se tu combina os investimentos, tu consegue ter rentabilidade consistente quando as ações estão em alta e quando estão em queda também. Também, certo? Então aí tu tem o menor risco possível investindo na Bolsa de Valores. Agora, IQ Option, opções binárias, isso é especulação. Então são coisas assim bem incomparáveis, tá? Investimento, o que é investimento? Tu colocar o teu dinheiro para trabalhar no teu lugar. O que é especular? É tu trabalhar para conseguir mais dinheiro. Nada de errado com isso. Tem pessoas que querem especular e tá tudo bem. Agora, isso é profissão, isso é trabalho, isso é renda ativa, se tu conseguir ter lucro, tá? Porque basicamente 98% de quem especula não consegue ter lucro no longo prazo. Mas isso tu vai trabalhar para conseguir ter lucro. Investir é tu não trabalhar e ter lucro. Porque quem trabalha por ti é o teu dinheiro que está sendo investido, que está se multiplicando, certo? Qual o valor mínimo para investir na bolsa e quanto tempo para começar a ter os primeiros lucros? Depende da forma como tu investe, tá? Qual o valor mínimo para tu começar a investir na bolsa? Então vamos lá. Usando o método Investidor Sempre em Alta, que é esse método que te proporciona segurança e tranquilidade para tu investir e te dá rentabilidade consistente, tanto com a bolsa em alta, as ações em alta quanto em queda, o que tu precisa? São 5 investimentos que fazem parte do método, tá? Quais são esses 5? Ações, fundos imobiliários, dólar, ouro e títulos públicos, certo? Basicamente, para tu investir em títulos públicos, R$30 é o que tu precisa. Para tu investir em ações, depende, cada ação tem um próprio preço, tá? Então, por exemplo, tem ações que custam R$10, outras R$20, outras R$30. Esse vai ser o mínimo. Para tu investir em fundos imobiliários, R$100, R$120, na média, vai ser o mínimo. Para tu investir em dólar, com R$100 tu investe. Para investir em ouro, com R$350 a R$500, a depender da forma como tu vai investir, tu já consegue acessar. Então, esse é o valor que tu precisa para começar a investir na bolsa. Mas se tu começar pelas ações, R$10, R$20, tá? Basicamente, para tu começar, para tu linkar os investimentos, para tu combinar os investimentos, usar o método de maneira estratégica, aí tu vai precisar ir investindo num, investindo o outro, até tu combinar todos os investimentos, à medida que tu precisa primeiro saber como funciona esse processo para depois escolher quanto por cento do meu dinheiro eu vou investir em cada coisa. Aí tu projeta o quanto tu vai investir. Tu projetando quanto vai investir, aí tu vai começando. Mas basicamente o que tu precisa é R$10 para ações, R$30 para títulos públicos, R$100 para fundos imobiliários, R$100 para dólar e no máximo R$500 para investir em ouro, tá? E quanto tempo para começar a ter os primeiros lucros? Essencialmente, um investimento na bolsa é um investimento para longo prazo. Não existe investimento na bolsa para curto prazo. Isso é especulação. É outra coisa, não é investimento, tá? Então, o teu olho não deve estar em ter lucro no mês que vem. Senão, não é o lugar de investir, não é na bolsa. Se tu quer ter lucro para resgatar o mês que vem, aí é na renda fixa. Entende? Bolsa de valores é longo prazo. No curto prazo, tu tem ganhozinho ínfimo, michuruca, esmola. Se tu quer ter maiores resultados, tu precisa investir com foco no longo prazo, tá? Basicamente é isso. E aí, quanto tempo para tu começar a ter os primeiros lucros? Primeiro mês. No primeiro mês tu já tem. Só que se eu te falo isso, tu vai dizer, meu Deus, eu quero resgatar o meu lucro. Só que o foco é em tu ter maior rentabilidade pro longo prazo. Tu não pode começar a investir um pouco de dinheiro e querer viver já dos rendimentos na bolsa. Não é assim que funciona. Muita gente diz, meu Deus, vou viver da Bolsa de Valores. Se tu trabalhar especulando na Bolsa, tu tem 2% de chance disso acontecer. E tu pode ser parte desses 2%, tá tudo bem. Agora, qual tem que ser o teu foco em investir na Bolsa? Ao investir, acumular patrimônio, tu trabalha, tu tem uma renda. Parte dessa renda tu pega e tu investe, seguindo um método claro que te dê segurança e tranquilidade para investir, que funcione no longo prazo, comprovadamente. E aí, esse dinheiro tu investe mensalmente, tu vai acumulando patrimônio até tu chegar num determinado patrimônio que tu consiga realmente viver do rendimento desses investimentos. Aí sim, tá? Então, quanto tempo demora para tu começar a ter os primeiros lucros? É instantâneo. Por quê? Porque tu vai lá, tu investe e das 10 da manhã às 5 da tarde, o preço dos investimentos fica variando. Então, instantaneamente, tu já vai ter ou uma rentabilidade, dependendo como tu investir, ou uma rentabilidade positiva, ou uma rentabilidade negativa. Mas é instantâneo, de forma que em um mês,
tu já pode ter uma excelente rentabilidade para o prazo de um mês. Não pensa que tu vai enriquecer do dia para a noite. Nossa, fiquei milionário em um ano investindo R$100 por mês. Não é assim que funciona. O processo de investimento é uma maratona, não é uma corrida de 100 metros. Muitas pessoas te falam que é corrida de 100 metros, porque elas têm alguns outros objetivos. Mas eu estou te falando com sobriedade. Não é uma corrida de 100 metros, é uma maratona. Então, tu vai lá, trabalha, tem renda, pega uma parte dessa renda, investe. Continua trabalhando, tem mais renda, investe. E aí, com o tempo, tu vai multiplicando esse capital e aí tu vai chegar onde tu quer, tá bom? Você ensina day trade, você faz esse tipo de operação? Não ensino e não faço. Já fiz, mas foi por muito pouco tempo e parei. Por que não? Porque eu percebi que eu comecei a escutar as pessoas que estavam, que estão até hoje, na verdade, não faleceram ainda, estão mais próximas de onde eu quero chegar. E aí, por exemplo, eu não tenho pretensão de ser bilionário um dia. Não tenho, não é objetivo. Não quer dizer que eu não vá ser, mas eu não tenho esse objetivo, longe disso. Mas tem o Warren Buffett, ele é o maior investidor de todos os tempos. Ele tem uma frase que ele diz assim, ó: enquanto você não arrumar uma maneira de ganhar dinheiro dormindo, você vai morrer trabalhando. E o fato é que tu fazer day trade é tu trabalhar. Então, o que eu prefiro fazer ao invés de eu trabalhar para ganhar dinheiro no mercado financeiro? Eu prefiro pegar o meu dinheiro e fazer ele trabalhar por mim. Então, eu invisto. Eu não especulo, não faço day trade, não ensino isso, porque isso é trabalhar. E tá tudo bem, tem pessoas que trabalham assim. Mas o processo de investimento é o que eu quero. É isso que me dá liberdade de tempo, isso me dá qualidade de vida, isso faz o meu dinheiro trabalhar por mim. Ao invés de eu arrumar um outro trabalho para eu tentar ganhar mais dinheiro. Eu prefiro ganhar mais dinheiro sem precisar trabalhar por isso, tá? Aí esse tempo que eu dedicaria para o mercado financeiro, eu prefiro dedicar para minha esposa, para minha família, para fazer as coisas que eu mais gosto, para viajar, para fazer outras coisas. Dentro da diversificação, quais setores considera imprescindível ter em carteira? Vamos lá, olha só, dentro da diversificação, existem setores imprescindíveis para eu investir? O que acontece? O que é uma ação, né? Quando eu estou investindo em uma ação, eu estou investindo em uma empresa, eu estou comprando uma parte de uma empresa. Essa empresa atua em um determinado setor. Então, eu preciso diversificar, investir em ações de várias empresas e empresas que atuam em setores diferentes. Eu preciso diversificar meus investimentos, tá? E aí, tem algum setor que eu considero imprescindível ter em carteira? Não. Na verdade, não tem um negócio assim imprescindível. Quais são os setores que eu gosto de investir? Quais são os setores que os investidores sempre em alta focam? Quais são os setores que os meus alunos aprendem que têm os maiores potenciais de dar melhores resultados? São os setores de fácil entendimento. Muitas vezes, a maioria das pessoas acha que elas vão ganhar muito dinheiro achando a ação que vai ser a pimentinha do ano. E ela fica sempre em volta dessa pimentinha que vai voar, explodir, tu vai ganhar muito dinheiro. Elas sempre ficam nessa volta. E elas gastam tempão, e pode ser que até achem alguma vez. Mas todo esse tempo que elas dedicaram para isso, nem valeu a pena o ganho que elas tiveram, se elas tiverem esse ganho. Se elas suportarem ficar com aquela ação durante toda a alta que vai ter. Se elas não se contentarem e pensar assim, meu Deus, já subiu pra caramba, é melhor eu vender e não ficar. Só que, na verdade, o que que acontece? O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que escolher setores de fácil entendimento. Por quê? Porque tem setores que nem as empresas controlam o preço dos produtos que elas vendem. Vou te dar um exemplo. Setor de papel e celulose. É o setor, por exemplo, de uma empresa chamada Suzano. A Suzano, ela é do setor de papel e celulose. O produto que ela vende, papel e celulose, basicamente, ele é cotado no mercado internacional. Então, não é a empresa que define por quanto ela vai vender. É uma cotação no mercado internacional. Essa cotação, assim como acontece com algodão, com trigo, com a soja, com arroz, tu não vê muitas vezes o... Eu via muito, eu nasci em uma cidade que tem muito arrozeiro, muita gente que planta arroz. E seguido tinha greve, tinha protesto, não era greve, tinha protesto, porque o preço do arroz estava muito baixo. Por quê? Porque o produtor de arroz, ele também não controla o preço do arroz. Ele não sabe por quanto que ele vai vender o arroz. E papel e celulose é assim também. Setor de petróleo é assim também. Então, o que acontece? Quando uma empresa ela não controla o preço do produto que ela vende,
E além disso, olha só, a celulose, ela é cotada, o preço dela é definido no mercado internacional, são os investidores, o próprio mercado que define o preço. Além disso, esse preço está cotado em dólar. Aí vem um outro problema. Porque a empresa não controla o preço do produto que ela vende e esse negócio ainda está em dólar, que ninguém controla a cotação do dólar. Tem muita gente que diz, ah, o governo XYZ controla, entrou o governo, subiu o dólar, entrou tal governo, caiu o dólar. Não é o governo que controla, é o mercado internacional, são os investidores que controlam. Não é ninguém centralizadamente que controla. E aí o que acontece? Ela não sabe se ela vai ter lucro ou se vai ter prejuízo nesse ano, no ano que vem, no outro ano, porque depende de vários fatores. Então, quando eu invisto em setores de fácil entendimento, eu tenho um potencial de ter resultado muito melhor. Senão, basicamente, eu vou ter que estar contando com a sorte. Se eu investir em setores mais complexos, em que as empresas nem controlem os preços dos produtos que elas vendem. O que tu pode perceber, e não deve levar como uma orientação, como uma recomendação de investimento, mas é que historicamente no Brasil, o setor financeiro é um setor muito bom. Ele, por exemplo, o Itaú lucra 25 bilhões quando o país está crescendo e lucra 15 bilhões quando o país está em crise. Então é um setor que no Brasil os bancos é bem concentrado, né? O mercado bancário, então bancos têm um bom histórico. Tu investir em ações de empresas do setor de energia elétrica, são ações, é um setor bem resiliente, né? Poxa, aconteça o que acontecer, todo mundo precisa de energia. O setor de saneamento também é um setor mais resiliente, mas isso não quer dizer que vale a pena investir, tu tem que fazer uma análise completa. Quando tu vai investir em uma ação, em um fundo imobiliário, em qualquer que seja um investimento, tu tem que fazer uma análise completa, não é só o setor. Por isso que assim, até a Ivana, ela gosta muito de uma frase. A Ivana, ela é uma mentorada minha, da mentoria Lince. E porque assim, ó, basicamente 90% do tempo eu divulgo vídeos, meus conteúdos de forma totalmente gratuita nas redes sociais. E aí eu tenho um passo além, quem quer dar um passo além, entra num programa de acompanhamento que eu tenho, que é o programa Investidor Sempre em Alta. Quem é aluno do programa e quer ter a minha mentoria, uma mentoria em grupo, tem a mentoria Lince. E aí a Ivana participa da mentoria Lince. E tem uma frase que ela gosta muito, até lembrei porque no último encontro que a gente teve ela comentou. O que acontece? Tu não pode te apaixonar por investimento. Não é porque historicamente sempre foi bom investimento em bancos que vai ser para sempre. Tu não tem que trair tua esposa, teu marido, teu namorado, tua namorada, não sei, com algum investimento. Investimento não é para tu te apaixonar. O teu dinheiro ele serve como um meio para te proporcionar aquilo que tu quer. Para tu ter a vida que tu quer, ao invés de tu ter que suportar a vida que vai vir. Então, o dinheiro, quando tu coloca ele para trabalhar por ti, tu investe onde vale a pena. Como tu sabe que vale a pena? Tu tem que ter conhecimento. Tu tem que estar nessa busca, aprender o um método e executar esse método. E aí, analisando, tu vai saber onde investir. Então, tu não tem que te apaixonar. Se o setor tá bom hoje, tá bom. Se o setor não tá bom, aí deixou de ser bom, entende? Mas basicamente, não tem assim setores imprescindíveis, mas tem setores mais resilientes, que a maioria das pessoas vai aprender mais fácil a investir, que vai ser, basicamente aqui são três exemplos, não recomendações. O setor financeiro, o setor de energia elétrica e o setor de saneamento, que são setores fáceis de entender. Quando tem momento de crise, quando tem momento de crescimento da economia, eles continuam indo bem normalmente. Deixa eu ver aqui. Essa pergunta vem bastante, ó. Como distribuir as classes de ativos na carteira? Quanto por cento de cada um? Vamos lá, eu comentei que basicamente o investidor sempre em alta, ele investe em cinco tipos de investimento: ações, dólar, ouro, fundos imobiliários e títulos públicos. Tá bom, Vinícius, mas quanto que eu invisto em cada coisa? Me fala aí. Depende. Acho que toda boa pergunta na vida tem a mesma resposta. Depende. E por que depende? Simplesmente porque o percentual que tu vai ter investido em cada, para eu te dizer assim, o percentual que tu deveria investir em cada tipo de investimento, eu precisaria saber como que tu seleciona cada tipo de investimento. Eu precisaria saber em quantas ações tu investe, em quantos fundos imobiliários tu investe. Como que tu seleciona eles? Em quantos setores estão distribuídos? A tua carteira de ações e a tua carteira de fundos imobiliários, em quantos setores diferentes está? Em quantas ações e quantos fundos imobiliários diferentes está?
Além disso, eu precisaria saber quanto por cento tu investe em ações. Aí eu conseguiria extrair quanto por cento poderia investir em cada um dos outros tipos de investimento. Mas isso poderia mudar com base no teu perfil de investidor, ou seja, não é aquilo que tu responde na corretora, é no teu grau de tranquilidade e conforto investindo. Se tu não te sente preocupado porque uma parcela muito grande na tua visão do teu dinheiro está em renda variável, né? Se tu te sentir muito preocupado, tu tem que investir menos e depois tu vai aumentando, porque tu está num processo, numa jornada de investimento. Eu precisaria saber quais são teus objetivos, quanto que tu consegue ter de rentabilidade anual, isso tu vai conseguir aferir com o tempo já investindo. Tudo isso vai determinar quanto por cento vai investir em cada coisa. Então, não é um processo exato. Se fosse um processo exato, eu simplesmente... Se eu te dissesse números aqui, eu estaria simplesmente fazendo uma sacanagem contigo. Eu estaria fazendo o que muitas pessoas, infelizmente, fazem. Te recomendo investimentos de uma forma geral, sem contar com uma peça-chave nesse processo de investimento, que é a mais importante. Você. Exatamente. O investimento tem que ser feito pra ti. Por isso é tu que tem que aprender a investir, entende? Tu, quando eu digo tu, eu digo todo mundo. Tem que aprender a investir por conta. Porque pra que serve o investimento? Ah, é pra eu ter rentabilidade, pra eu aumentar o meu patrimônio, pra eu ter mais dinheiro. Não! Tu não investe pra ter mais dinheiro. Só que tu não enxerga isso hoje. Tu investe pra ter a vida que tu quer ter. Pra alcançar alguns objetivos que tu tem. Que talvez tu nem tenha traçado ainda, porque tu não despertou para isso ainda e tá tudo bem. É uma jornada. Quando tu vê que tu vai chegar num ponto, se tu não tem objetivos, tu não consegue mais progredir. Tu não consegue. E aí tu precisa desses objetivos para te darem uma força magnética, para tu conseguir chegar lá. Numa etapa da jornada isso vai acontecer se tu não definir antes. Então, o teu dinheiro, o teu investimento serve para te dar liberdade, para te dar tempo e para te dar conquista. Conquista do quê? Da vida que tu quer ter. Ao invés de tu ter que suportar a vida que vai vir se tu continuar vivendo ou se tu estiver vivendo, não sei se tu vive dessa maneira, mas numa vida lá, Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar. É para isso que serve investimento. Então, tu tem que definir como que tu vai investir com base no teu próprio perfil, na tua situação de vida, com base nos teus próprios objetivos. Senão, não faz sentido investir. Talvez tu esteja acumulando dinheiro, mas talvez não seja o suficiente para chegar onde tu quer chegar. Ou talvez seja mais que o suficiente. Aí tu vive vários anos investindo, aportando mais dinheiro do que precisaria e tu tá deixando de curtir a vida hoje. Como que tu tem clareza de como tu tem que investir? Tu precisa aprender a investir e linkar isso com os teus objetivos. Então, quanto por cento eu tenho que investir em cada tipo de investimento? Eu não posso te responder isso. Tu precisa aprender, dominar as ferramentas e usar as ferramentas na tua vida. Por isso que eu luto tanto e brigo tanto por essa questão de que eu não tô aqui para te prender, fazer tu depender de mim. Eu vou te recomendar, tu vai escutar e vai executar. Não. Poxa, Vinícius, e se eu entrar no programa Investidor Sempre em Alto? Eu tô sabendo que tu abre inscrições algumas vezes no ano. Eu não vou te dar nenhuma recomendação de investimento. Nenhuma. Por quê? Porque senão, poxa, eu continuaria trabalhando, eu continuaria sendo o tenente do Exército Brasileiro que estava bem. Eu não saí para fazer isso, eu saí para fazer o que o meu coração cantava. E canta até hoje, que é ensinar as pessoas a serem livres. Não é dar o peixe, é ensinar a pescar. É, o que eu mais gosto de ver é alunos tendo resultados melhores que os meus. Isso me dá muito gosto de ver. Por quê? Porque eles dominaram o fundamento. Porque agora... eles conseguem ter esse resultado pelo resto da vida. São anos, décadas tendo resultado. Sem precisar nem falar comigo se não quiser. Porque tem domínio. Conhecimento é poder. Conhecimento é liberdade. Conhecimento liberta. Então, para tu saber como investir, tu precisa, para tu saber quanto investir em cada coisa, tu tem que saber como investir. Tu tem que dominar o processo. Dominar o método. Dominando isso, dominando o fundamento, tu aplica na tua vida. E aí, com base em tudo isso que eu acabei de te falar, tu define quanto que vai investir em cada lugar. Certo, gente? Se tu realmente curtiu esse vídeo, se esse conteúdo te ajudou, se tu aprendeu coisas novas aqui, faz o seguinte. Aqui embaixo tem algum botão de like, curtir, um coraçãozinho, alguma coisa assim. Então, clica nele, porque assim, esse vídeo, esse conteúdo vai chegar para várias outras pessoas que não conseguiriam ter acesso a esse conteúdo se tu não tivesse tomando essa ação agora. Além disso, aproveita e já me segue no Instagram. Meu Instagram é @marinovinicius, @marinovinicius, tudo junto.
Porque toda quarta, 19 horas, rola uma nova consultoria gratuita, como essa aqui, onde eu respondo as dúvidas e perguntas de todo mundo que está ao vivo ali comigo. O máximo de perguntas, na verdade, no tempo que eu tenho. Não é sempre que eu consigo responder todas as perguntas. E se tu quiser imergir ainda mais os meus conteúdos de forma praticamente diária, conteúdo que não vai para nenhuma outra rede social, faz o seguinte, me segue no Telegram, me acompanha lá, entra no nosso grupo, Galera Sempre em Alta. Nesse grupo lá no Telegram, eu mando áudios, eu não mando vídeos. Então eu consigo mandar muito mais conteúdo, porque eu não preciso de câmera, iluminação, microfone, nada disso. Com isso eu consigo produzir muito mais conteúdo. Sacada do campo de batalha, da prática mesmo. Se tu quiser ter acesso para conseguir investir na bolsa com segurança, tranquilidade e tendo resultado consistente, não dependendo das ações estarem em alta para tu conseguir ter rentabilidade, entra nesse grupo que é 100% gratuito. Tá me assistindo pelo YouTube? O link vai estar na descrição desse vídeo. Tá me assistindo pelo Facebook? Vai estar nos comentários. Tá me assistindo pelo Instagram? Entra no meu perfil no Instagram, @marinovinicius, clica no link que tá lá, clica em Telegram, depois só em entrar no canal ou Join Channel. E pronto, tá dentro da galera, sempre em alta. É isso aí, a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço e até mais.